just raindrops falling on. Gente, eu tô morrendo de calor. Tô no carro, meu pai foi ali. E eu tô aqui dentro. E eu tô morrendo de calor. Eu não suporto calor, não suporto nada de calor quente, eu não gosto. Resolver as coisas, tava muito, muito calor mesmo, tipo, muito calor, tava muito cansada também, eu tava de calça e de uma blusa preta, então imagina, enfim, vocês viram no vídeo, e agora eu vou comer, e é isso, tô até com um pouco de dor de cabeça, eu acho que é fome, então eu vou comer, mas se não melhorar, eu tomo remédio, aqui tá muito quente, acho que aqui tá 37 graus, na verdade, 37 graus é muito, tipo, muito, eu vou comer panqueca com arroz. E é só isso, eu fiz muito rápido minha comida, nem ia comer, mas como eu tô com dor de cabeça, eu acho que pode ser fome, então eu fiz uma comida. Então é isso. Muito bom. Beijinhos. Gente, eu já tomei banho porque eu fui pro shopping, e aí meus amigos assistiram filme, isso é muito legal. E aí eu vou me arrumar pra poder ir. E é isso. Eu vou começar com... Corvette. Enfim, depois de ter feito isso, eu vou passar o rímel, porque, tipo, se borrar aqui, eu só tiro e depois eu passo a sombra. É pra entender? Acho que sim. É isso. Eu vou me arrumar aqui e depois eu volto, porque senão eu vou me atrasar muito. E eu não tô com muito tempo. E é isso. Até mais. Tô pronta. É isso, gente. Maquiagem. A gente anda, a gente não chega ainda no shopping, gente. É isso. Chegamos, gente. Oi, Bru. É isso, gente. A gente vai ver o que a gente vai fazer agora. Eu acho que nada. A gente já assistiu filme, só tem filme. Vamos assistir Garfield. Só tem Garfield. Gente. Tem The Chosen. Tem Guerra Civil, ou dublê. Eu sou muito esse. Nossa, amiga, mas pra que pegar na ponta? É porque ninguém sabe da nossa lado. Eu acho que o melhor lugar é o H. Ai, Jota, é bom, é alto. Ah, vai sozinho então. É muito mal. Estamos no cinema, ainda esperando o nosso... amigão. Que vai chegar mais ou menos umas 6 horas. Será que se eu ligar ele atende? Talvez ele esteja trabalhando, tá? Dá pra tirar uma fotinha, querida? Ah, é. Os brinquedos. Bem, a gente toma banho na piscina, a gente fica assim feliz. Gente, as pelúcias. Ai, não quero isso. Nath! Amiga, ela é literalmente você. Gente, olha isso, que incrível. Casinha. Tipo, gente, é muito incrível. Eu super compraria um desses.
Tá, é isso. Mas não é o 3D, eu queria o 3D. Só você. Já dá pra os americanos, né? Não tem ninguém. Não. Só esperar, né? Vou sentar aqui, ó. Ó, gente, é o lugar que a gente vai sentar. Vamos sentar aqui. Eu aqui, a Bruna aqui. Mano, e eu vai e Gabriel lá. Pode clicar, velho. Você tá me atrapalhando um bagulho. Ping pong de porquinhos. Se fosse um monstro, um filme de terror, eu ia fazer assim, ó. Olha lá, a Nath tá vindo. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Acho que tem refúgio lá. Alto. Tem milagre. Tem. Tava com o canto suar, então tava achando. Chiquinho. Amiga, você? O que ele vai levar? Vamos ver a minha reca. Deixa eu ver. Lobita. Como colocar? Fala, um Nath. De manteiga aqui, nossa, muito cara aqui. Fala, fala aqui, ideia, pra fala ver, lá. Fala essa ideia. Gente, a nossa ideia é pegar isso aqui, ir lá no Cinemark e falar pra esquentar a pipoca pra gente. É que a nossa amiga trabalha lá, a gente falou, vamos juntar o trabalho. Você trabalha. Vai, pessoal, pegando seu extrato bancário. Gente, elas foram lá comprar pra gente, porque eu estava com muita preguiça de ir lá, graças a Deus. Vou te comer o samba e vai comer uma tapioca, cara. Gente, impossível que meu dinheiro tinha só quarenta. Corta pra ele comer a tapioca. Eu tô bem feliz, eu quero ver. Tá, pro vlog. Amiga, você precisa de ajuda física. Que linda. Sabe, querida. Gente, olha como ele vai. Olha o lanche. Eu tô com medo, gente. Qual que é o nosso lugar? Pode postar, pode. Se deixar. Eu achei muito legal você gravar lá na chuva. Ah, eu achei fofo. Mas chorei. Isso é verdade. Eu olho pra Natália até assim. Comendo de novo, parceiro. Por que aqui de novo? Porque vocês não estão comendo meu comer com as coisas, sai com farinha. Me filma. O Gabriel namorando. Ai, vai, filma. Vamos daquelas trends, sabe? Que ela sente quando ela tira foto no meio. O Gabriel, tira foto no meio de trem. Tá de novo. Não, não tem nada com isso. Olha onde ele foi parar. Olhando pro lado, ele tem tudo assim. Ai, credo!
Eu dei um banho nele, gente. Ai, que bonitinho. Manda beijo. Eu não sei se eu não 친구가 생겼다.